E chegou agora imagens novas, inclusive, da tentativa de homicídio contra o influenciador digital, o Pedro Alan, conhecido como Pedroca. Vejam as imagens na tela do nosso programa. Essas imagens acabaram de chegar para nós. Você que está em casa assistindo o nosso programa, está vendo a correria das pessoas? Pois é, o Pedroca estava com amigos quando dois homens chegaram atirando na... Só que, na verdade, o alvo seria um rapaz de camisa branca. As pessoas, como vocês viram, se assustaram e acabaram saindo correndo. Claro, ninguém vai ficar ali, né? Como Pedroca também vestia camisa branca e teria, inclusive, algumas características parecidas com o alvo dos bandidos, testemunhas acreditam que o influencer foi baleado por engano. No lugar errado e na hora errada ele estava, né? Por sorte, o tiro acertou apenas uma das pernas do influenciador. Ele foi encaminhado, então, para o hospital e passa bem. Você vai acompanhando agora na tela do nosso programa que o influenciador, o Pedroca, foi baleado. Os bandidos confundiram ele com o desafeto, porque, segundo informações, o alvo dos criminosos era outro, só que Pedroca estava com a camisa branca e tinha com características semelhantes a que os caras estavam atrás. E aí Pedroca acabou sendo baleado na perna, como nós estamos mostrando agora aqui no nosso programa. Foi levado rapidamente para o hospital. Eu tenho o áudio daquele momento lá, ô Fabiano, que as pessoas estão atendendo lá ele. Ó, o Pedroca é esse daí, ó, influenciador muito querido na região ali de Itaituba, no oeste do estado do Pará. Muito querido por todos, faz um sucesso danado. Infelizmente foi vítima desses cretinos, desses vagabundos soltos por aí. E aí, como eu falei, esse caso chegou de Itaituba, no oeste do Pará. Aí o Pedroca foi para as redes sociais, o Pedro Alan, que é conhecido, como eu falei agora há pouco, por fazer vídeos engraçados com relatos do cotidiano. Ele tem mais de 150 mil seguidores. É aí, em uma rede social, Pedroca falou que está tudo bem, apesar do susto, e que ele agradece pela preocupação e mensagens positivas dos seguidores dele.